الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, para o nosso tema de hoje, inshallah ta'ala, vamos tomar o hadith de Thauban radiyallahu anhu, no qual ele diz que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam certa vez disse a ele e a outros seus companheiros: Yushiku anta tada'a alaykum al-umam kama tatada'a al-akalatu ila qas'atiha. Qala qailun: أمن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل ولينزعن الله من صدور أعدائكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. قيل يا رسول الله وما الوهن؟ قال حب الدنيا وكراهية الموت. Estimados irmãos, hoje queremos viver o conteúdo deste hadith. Este hadith faz parte daquelas questões que Allah ocultou, mas depois revelou ao seu Nabi alayhi salatu wassalam para nos alertar. São coisas futuras, pelo menos no tempo em que o Nabi alayhi salatu wassalam expressou este hadith. Os muçulmanos naquela época ainda não imaginavam que era possível que chegasse o dia em que os muçulmanos iriam viver as realidades expressas neste hadith. Mas hoje nós estamos a viver. O Nabi alayhi salatu wassalam diz aos seus companheiros: Yushiku an tatada'a alaykum al-umam. Yushiku está quase, está prestes. Anta tada'a alaykum al-umam, está prestes que os povos se comuniquem, que os povos se unem contra vós. Vão fazer alianças. Todos eles, apesar das suas gritantes diferenças e dos seus desencontros, mas num aspecto, eles vão se unir. Quando vocês se tornarem o inimigo a abater. Hoje estamos a viver esta realidade. Encontramos no mundo vários povos que entre eles não há aproximação nenhuma, não há relacionamento nenhum, mas quando o inimigo é o Islã, então todos eles estão unidos, falam a mesma linguagem. O Nabi alayhi salatu wassalam apelou, aliás, advertiu-nos sobre este problema há 1500 anos atrás. E hoje estamos a viver em uma realidade. Yushiku anta tada'a alaykum al-umam.
كما تتداعى الأكلة إلى قصعتها. Da mesma forma, que as pessoas se convidam e se unem para um banquete. E reparem o termo que o Nabi alayhi salatu wasalam usou. Al-akalatu ila qasu'atiha. Al-qasu'a é todo o recipiente onde colocamos a comida, onde servimos a comida. Então, al-akalatu são aqueles que se banqueteiam com essa comida. Portanto, chegará o tempo em que os povos vão se unir contra vós. Vocês serão a comida. Vocês serão um banquete. E eles virão comer. Este hadith tem um outro fundo. Que nessa altura, Allah irá vos encher de recursos que esses povos vão precisar. Hoje isto é uma realidade. Reparem, estimados irmãos, geograficamente, Allah colocou os muçulmanos nas zonas mais ricas em recursos. Querem o petróleo, querem o gás, querem posições estratégicas. Hoje, onde é que é o palco dos conflitos internacionais hoje? É nas zonas muçulmanas. Será que nós conseguimos usufruir destas riquezas que Allah nos deu? Não. Nós estamos por cima de inúmeras riquezas. Entretanto, somos os mais pobres. Yushiku an tatada'a alaykum al-umam kama tatada'a al-akalatu ila qas'atiha. Isto vai acontecer. E hoje nós estamos a viver. Naquela altura, os sahabas acharam isso uma coisa estranha. É possível? Qual será a causa? Então alguém perguntou ao Nabi alayhi salatu wassalam. E disse, Ya Rasulallah, awa min qillatin nahnu yawma idhin, Ya Rasulallah. Isso vai acontecer, porque nesse tempo nós seremos uma minoria. Pois seremos tão poucos que os povos vão nos servir no prato como se fôssemos comida. Seremos poucos. O Nabi sallallahu alaihi wasallam traz uma resposta aterradora. Disse, bal antum yawma idhin kathir. Não, não pensem que vocês serão poucos. Nessa altura vocês serão muitos. Em termos quantitativos. Olhem para as estatísticas. As estatísticas hoje, feitas até por não muçulmanos, nos informam de que o Islã é a religião que mais cresce no mundo. O Nabi tinha ou não razão? Estimados irmãos, quem nos transmite estas palavras, estimados irmãos, é um homem que Allah descreveu no Qur'an al-Karim da seguinte forma: وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ. Ele não fala por caprichos. إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. Ele fala mediante uma inspiração divina. E hoje estamos a viver. Vivemos em zonas ricas, mas somos os mais pobres. Vivemos em zonas estratégicas, somos os mais vulneráveis. E não é porque somos poucos. O próprio hadith diz, bal antum yawma idhin kathir. Nessa altura vocês serão muitos. Então o que é que se passa? O problema é que nós hoje estamos a viver
um crescimento quantitativo. E este crescimento quantitativo não é acompanhado por um crescimento qualitativo dos muçulmanos. Por esta razão, o hadith explica-nos a causa. A causa desse colapso dos muçulmanos. Qual é? Diz: Bal antum yawma idhin kathir, walakinnakum ghutha'un kaghutha'is sayl. Vocês serão muitos. Mas qual é o impacto dessa maioria? Vocês serão como a escória, como lixo movido pela água. Walakinnakum ghutha'un kaghutha'is sayl. Estimados irmãos, já viram quando chove e as correntes da água empurram tudo e todo o lixo que encontram pelo caminho? Já viram? Somos nós. Somos nós. Walakinnakum ghutha'un kaghutha'is sayl. Esta parte aqui do hadith, estimados irmãos, em outras palavras, seria o seguinte: que os muçulmanos vão viver esse colapso numa altura em que vão perder a sua identidade. E hoje nós estamos a perder a nossa identidade. A identidade, há vários tipos de identidades. Identidade cultural, identidade nacional, social, mas nós estamos a perder a nossa identidade religiosa. Estimados irmãos, estamos a perder a nossa identidade. Até mesmo a identidade cultural nós estamos a perder. Hoje você pergunta a qualquer moçambicano qual é a sua cultura. Muita gente, quando olha para a cultura aqui, a cultura africana, não é mais do que dança e música. Mas este é um sentido restrito da palavra cultura. A cultura, afinal de contas, envolve o modo de vida de um povo, de uma comunidade, de uma sociedade, suas crenças, seus valores. Hoje, quais são os nossos valores? Não temos. Olhem para os nossos falecimentos, olhem para os nossos casamentos, olhem para os momentos de alegria, os momentos de tristeza, o tipo de vida que nós vivemos, os padrões de vida que nós adotamos. Não há nada que reflete a nossa identidade, nem africana, nem muçulmana. Então, quando perdemos a identidade, estimados irmãos, transformamos-nos nesta escória que o hadith faz referência. Walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. O Islam é a espinha dorsal da nossa identidade. Estimados irmãos, sublinhem isso. O Islam é a espinha dorsal da nossa identidade. O Islam é uma religião que defende valores nobres. Estes valores refletem-se nas nossas vidas, no nosso dia a dia? Naturalmente que não. Algumas pessoas acham que é impossível viver com os valores do Islã no contexto da globalização. Em nenhum momento o Islã convidou os muçulmanos a se isolarem, a viverem como ilhas isoladas umas das outras. Desde o tempo do Nabi sallallahu alaihi wasallam, os muçulmanos sempre interagiram com outros povos. Em diferentes ramos do saber, interagiram com esses povos, mas em nenhum momento se dissolveram. Agora nós, quando interagimos com pessoas de outras religiões, de outras culturas, nós desaparecemos. Não é problema do Islã, é problema da nossa fraqueza, a fraca
o fraco imã faz com que a pessoa se transforme em açúcar quando está com os outros. Transforma a pessoa em sal quando está com os outros. Senão vou ser mal visto, senão vou ser considerado insocial, senão aquilo, tem medo da sociedade. Não consegue, não tem a coragem de se apresentar com a sua identidade islâmica. Logo, o resultado é isto. Walakinnakum ghutha'un ka ghutha'i sayl. Nabi alayhi salatu wasalam chamava a nossa atenção para esta doença, a perda de identidade. Nós precisamos conhecer a nossa identidade e para tal precisamos conhecer o Islã. Antigamente, as nossas madraças funcionaram para preservar essa identidade. Hoje também temos que fazer o mesmo. A partir das nossas madraças, as nossas madraças devem ter um currículo para alcançar este objetivo, a preservação da identidade. Não é hoje em que a criança vai à madraça quando está ainda no ensino primário. Basta entrar no ensino secundário ou faculdade, já se divorcia da madraça, dá talaque três vezes, nunca mais volta lá para aprender. Então já na idade adulta é a mesma pessoa que aparece e diz que, olha, eu sabia isso quando ia à madraça. Dá primazia e prioridade a qualquer futilidade, menos as questões do dino. Estimados irmãos, isto é perigoso. Isto faz-nos perder a nossa identidade. Não sabemos daqui por diante o que será desta nova geração que está a crescer sem referências. Não tem referências. Estimados irmãos, o outro problema também é quando confundimos meios e objetivos. Há quem pensa que para preservar a identidade islâmica tem que preservar as formas ou as fórmulas que foram herdadas, que no fundo são apenas meios. Eu vou dar um exemplo, estimados irmãos. Para quem volta para os livros da jurisprudência islâmica, nesses estudos, os álimos clássicos falavam de uma coisa. Naquela altura o mundo estava dividido entre morada do Islã e morada dos descrentes. E vamos encontrar essas fórmulas lá dentro desses livros, onde até os álimos diziam que não é aconselhável um muçulmano, principalmente uma mulher, viajar para um país não muçulmano. Nessa altura, este era apenas um meio para preservar essa identidade, porque aqueles nossos álimos perceberam que esta mistura, às vezes, faz-nos perder parte da nossa identidade. Preservaram assim. Era um meio que funcionou no seu tempo e no seu contexto. Hoje já pode não funcionar, estimados irmãos. Mas algumas pessoas trazem este meio como se fosse uma religião, como se fosse uma revelação. Quando ouvem dizer que, olha, há um jovem que recebeu bolsa de estudo, vai estudar na Rússia, dizem lá, hawla wa la quwwata illa billah, há de voltar cá, fereste. Porque ele está a confundir meio e objetivo. De uma altura, num contexto de globalização, onde há esta interação entre os povos, graças à revolução tecnológica, nos meios de comunicação, você não precisa viajar para a Rússia ou América para interagir com outros povos. Esses mesmos povos entram dentro de sua casa 24 horas por dia. Resultado, vamos fazer o quê? Algumas pessoas até partiram televisores, até emitiram fatwa que ter televisor é haram. Vivemos isso. Hoje as pessoas até podem estranhar. Mas até na década de 80, esses fatwas funcionaram. Que um muçulmano não pode ter televisor. E outros até dentro de suas casas colocaram lá: qualquer dos meus filhos
que estiver aqui a assistir televisor, esse vai para o Jahannam. Estimados irmãos, o problema não estava no televisor. O problema estava na mente de quem assiste o televisor. Quando você não tem imã suficiente, conhecimento sobre o Islã suficiente, você vai se dissolver nos outros. O que é que leva as nossas famílias, nos seus casamentos, por exemplo, a imitarem outras culturas que chocam com os princípios do Islã? É essa fraqueza do imã. É essa fraqueza. Não está legislado em nenhuma lei. Não está que o nosso casamento tem que ser igual aos casamentos daqueles que não são muçulmanos. Hoje, aparece alguém e diz que, olha, eu quero casar. A família diz que não, nossa filha é muçulmana. O senhor, para casar, tem que ser muçulmano. A ideia que fica na mente do homem, do jovem que pretende casar, que, afinal de contas, é só abraçar o Islã. E como é que se faz isso? Ah, tens que dizer lá, ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basta dizer, pronto, já está, agora pode casar. A convicção onde é que está? Então, casa, leva a mulher, vão para casa, Deus escolhe. Eu cumpri o que a sua família disse. Agora deixa-me fazer a minha vida normalmente. Era isso que o Islã queria? Era isso que Allah queria? Porque nós não fomos portadores desse Islã. Às vezes aparece um moço que quer casar e a família finca o pé e diz assim: o senhor não vai casar com a nossa filha até se converter, porque a nossa filha é muçulmana e na nossa família só casa um muçulmano. O jovem diz: está bem, mas eu vou respeitar a religião dela, mas não estou em condições de abraçar o Islã. Dizem: então não casa. Então, quando vamos olhar para a moça pretendida, ela própria não tem nenhum vestígio do Islã. Não faz salat, não jejua, põe mecha, unhas, tudo aquilo que o Islã proíbe, ela faz. Agora, por que vamos obrigar o filho do dono a abraçar o Islã, se a nossa própria filha também está longe desse Islã? Não é justo. O homem abraça o Islã, entra para as nossas famílias, não encontra nada que lhe possa incentivar a seguir esse novo caminho. A família acorda às 10, o que significa que não faz al-fajr. Como é que vai ser isso, estimados irmãos? O que nós precisamos hoje é resgatarmos a nossa identidade islâmica e não confundirmos meios com objetivos. Hoje temos que encontrar novos meios para a preservação da nossa identidade. E isso começa em fortalecermos nos nossos filhos, cultivarmos nos nossos filhos os valores que o Islã preza. Hoje nós não, esses valores não estão já a dominar a nossa comunidade. Hoje você olha lá para fora para um muçulmano, para um não muçulmano, às vezes o não muçulmano é melhor do que o próprio muçulmano. Como é que se sabe que este é muçulmano, este não é muçulmano? Não é pela crença, não é pelos valores que defende. Sabe como é que é conhecido? Se você perguntar uma pessoa não muçulmana, como é que você identifica que este é muçulmano, este não é muçulmano? Ele até já sabe, vai dizer: este come piripiri, este não come. Este come badia, este não come. Este põe topi, aquele não põe. Este põe jubô, aquele não põe. Logo, este é muçulmano. É assim que Allah nos identificou? Nós perdemos nossos valores, estimados irmãos. Perdemos. As nossas próprias mulheres só põem hijab no mês de Ramadan. Isto não foi revelado por Allah? Não foi ensinado pelo Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam? É produto nosso. É um Islã à maneira. Em resumo, hoje precisamos deixar de sermos muçulmanos seculares.
Sabem, estimados irmãos, que é muçulmano secular? Muçulmano secular é aquele muçulmano que do islamo só tem um nome, só. O resto não há mais nada de islamo na vida dele. Não há. Como é possível uma muçulmana casar com o cabelo descoberto? E é a própria mãe, é a própria família que ainda mais encoraja, filha, deixa o seu cabelo solto, é uma vez só na vida, hoje é um dia especial para ti. Mãe, mas eu tenho que cobrir, não se faça de velha. Quer dizer, cobrir o cabelo faz envelhecer. Pergunta a sua mãe por que está a envelhecer, já que não põe lenço. Amados irmãos, nós estamos a brincar. Não é isto que Allah queria para nós. O fato de sermos muçulmanos e de nos identificarmos como muçulmanos, prezando os valores que o Islã estabeleceu, isto não nos impede de interagirmos com os outros dentro do respeito, dentro da amizade, benevolência. Allah não nos impede de fazermos isto. Você pode ser muçulmano e trabalhar onde quiseres, desde o momento que seja um emprego halal. Você pode ser muçulmano e ter os amigos que quiseres, desde o momento que sejam pessoas também com caráter. E vives o teu islam. Mas a nossa experiência é que às vezes aquele que não é muçulmano tem mais respeito conosco do que o próprio muçulmano. Porque quem nos oferece champanhe não é um não muçulmano, é um muçulmano. Estimados irmãos, nós vivemos isso. Às vezes, quando há casamento mesmo no masjid, e você convida não muçulmanos, eles já vêm com a noção de que este é um local de culto. Então, tenho que manter silêncio, entram com respeito, sentam, até perguntam onde é que devemos sentar. Eles respeitam. Mas vai lá ver qual é o comportamento do muçulmano. Acabou o salat. Salam alaikum wa rahmatullah. Salam alaikum wa rahmatullah. Começa daqui mesmo gritaria, já fazer barulho até lá fora. Aquele que fica aqui para fazer o sunnah nem consegue recitar surat al-fatiha. Confunde por causa do barulho. E quem está a fazer isto não são crianças. Somos nós adultos. A gritar daqui até lá fora. Naturalmente, sexta-feira chega, as pessoas vêm à mesquita, outros só têm este dia para vir fazer pedicure e manicure na mesquita, em Parunhas, tá? Para quê? Estimados irmãos, nós precisamos conhecer o nosso Islam. Precisamos resgatar os valores do Islam e cultivarmos isso nas nossas famílias. É um processo. Não é uma coisa daqui para aqui. É um processo. O verdadeiro jihad está aí. Empenhar-se, esforçar-se, sempre pedir a Allah, ya Allah, ajuda-me, auxilia-nos, tu gostas deste caminho, então faça-me seguir este caminho, ya Allah. Tem que ser assim. Hoje você encontra um muçulmano, não faz salat, não consigo, não, mas faz na intenção, não, espera, a intenção é de fazer, só que não estou a conseguir. Estou à espera no dia que Allah mandar Jibril, inshallah, para vir me incentivar a fazer o salat. Não. Nós somos fracos, sim, seres humanos, somos assim. Mas temos que fazer esforço. Hoje falhamos, amanhã acertamos. Nas falhas pedimos perdão a Allah. Allah perdoa. Mas pelo menos vamos morrer a tentarmos. E Allah, não consegui alcançar o objetivo, mas também não fiquei parado. Estive a tentar. Agora, ficar sentado de braços cruzados sem fazer nada e ainda mais abusar aqueles que fazem, eu acho que aí juntamos dois pecados. Portanto, estimados irmãos, a identidade islâmica não tem nada a ver com essas fórmulas que nós inventamos e que preservamos, e pensando que o muçulmano tem que viver escondido dos outros, numa ilha isolada. Não. O muçulmano é aquele que interage com a sociedade. Participa nas preocupações da sociedade, busca soluções para os problemas da sociedade, mas nunca se esquece que ele é muçulmano. Chegou a hora do salat, vai fazer o seu salat. Diz mesmo, senhor diretor, esta é a minha hora de salat. Qualquer empresa,
qualquer instituição que diga que não, não, senhor, isto aqui não é mesquita. Ou vem trabalhar, ou então vai fazer o seu salat. Ninguém pode fazer isso. Se não acreditam por religião, acreditam pelo menos por lei. Estimados irmãos, o artigo 54 da Constituição da República está claro. Ninguém pode ser discriminado ou beneficiado ou isento de seus direitos por sua convicção religiosa, por sua prática religiosa. Esta é a lei mãe. Já que estamos a falar de laicidade, esta é a lei mãe. Agora, por que eu no local do meu trabalho vou ser perseguido por causa da minha religião? Por quê? Mas quando chega Natal, até as instituições públicas colocam ali vestígios de Natal. Por que não são perseguidos? Ou somos iguais? Todos nós somos iguais perante a mesma lei? Ou então, neste país, há filhos e há enteados? E isso nós não podemos permitir. Isso não é um favor que o dirigente nos dá, é um direito nosso. Não é esmola, é um direito. Não é vergonhoso num país como este andar a violentar crianças e depois um professor que violenta as suas alunas por causa do lenço? Qual é a moral que vai ensinar? Estimados irmãos, juro por Allah, um professor de uma escola a dizer a uma menina só por causa do seu lenço. Peço desculpas por essa expressão, mas vou ter mesmo que trazer exatamente o que o professor disse. Tira essa porcaria da cabeça, senão vou deitar na lata de lixo. Isto é intolerância religiosa. Isto é violência. Este professor deveria estar a ver o sol aos quadradinhos para lavar a cabeça. Portanto, isto é um direito, estimados irmãos. Não é um favor, não é esmola nenhum. Daí que os muçulmanos também, como cidadãos, devem conhecer os seus direitos para defenderem esses direitos. Mas nós precisamos trabalhar muito. Então, a nossa identidade religiosa deve nos caracterizar. E a nossa identidade religiosa baseia-se no Islã. Não é crime ser muçulmano, neste nem no outro país. Não é crime fazer a prática religiosa. Não é crime. O que é crime é usar a religião para outros fins ilícitos que o próprio Islã combate. Isso sim. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'an al-arba'ati al-khulafa' ar-rashidin al-hunafa' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali alayhim sahaib ridwanillahi wa ala sa'iri sahabat ajma'in. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil-'adli wal-ihsani wa ita'i dhil-qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.